nossa coragem jamais deve tremular. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Não temo, estou a caminho. Tropas liberadas. Todos, avante! Em nome do rei. Não preciso cavar. Vilões amaldiçoados. Se lembram? Somos a vanguarda. Devo realizar seus ritos. Mostre a eles a força de Demacia. Nosso país. Ah, eu me lembro. Perca a esperança e o mal já terá vencido. Eu lutarei! Avançar! Eu estou pronto! Um inimigo foi eliminado. Uma marca nefasta por aqueles que não podem. O que é mais túmulo? Nunca se esqueça pelo que lutamos. Eu não hesitarei. O inimigo foi eliminado. Demacia marcha como uma só. Exército!
que fazemos é certo. Ela castiga. Demacia! As ilhas se lembram! Devo realizar seus ritos! O inimigo foi eliminado! Eu não hesitarei! Um inimigo foi eliminado. Eu trago justiça. Eu tirarei a identidade. Medo é o primeiro de muitos inimigos. O que é mais um túmulo? Nossos feitos moldam o futuro. Uma marca nefasta. Fiquem juntos. As ilhas se lembram. Devo realizar seus ritos. Combata a infâmia. Ela busca por você. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Flagelo viu. Um inimigo foi eliminado. Não temo, estou a caminho. Todos avante. Em nome do rei. Para proteger nosso país. Hesitarei!
pela lei ou pela espada. Estou pronto. Sua equipe destruiu o motor. Eu luto por aqueles que não podem. As ilhas se lembram. Devo realizar os ritos. Esqueça pelo que lutamos. O inimigo foi eliminado. Vilões amaldiçoados. Atacar! Sua equipe destruiu uma torre. Eu não hesitarei! Seja ousado, seja justo. O inimigo foi eliminado. Mantenho a detenção. Demacia marcha com uma só. Neutralizado. Killing spree. Por Demacia. A barricada vai cair em breve. Mantenha a fé em si mesmo. Trago justiça. Eu não hesitarei. Medo é o primeiro de muitos. O inimigo foi eliminado. Equipe destruiu uma torre.
Nossa coragem jamais. Sua equipe destruiu uma torre. Em nome. Eu posso fazer isso. Que eu tenha uma eternidade para encontrar esse mestre. Para proteger nosso país. E o mal já terá vencido. Eu não hesitarei! Mostre a eles a força de Demacia! Aqueles que não podem. Vitória!